Vamos lá, galera, mais um vídeo aqui do canal. Tentar passar aqui um desafio do Plants vs Zombies. Desafio do Egito Congelados. Vamos lá. Vamos pegar os vasos verdes primeiro, né? Que a gente sabe que nos verdes tem só coisa boa. Ih, será que demos mal já? Não sei não, hein? Dois, vamos ver quantos vai para matar. Três, quatro, cinco, seis, sete, sete. Ah, ali ele revela um. Ah, rapaz. Pô, essa acertão, hein? Um, dois, três, quatro, cinco. Vai dar tempo. Seis, a última, sete. E garoto. E agora? E agora? O que faremos? Três, quatro, cinco, seis, sete. Ah, sete também. Agora aqui fica até tranquilo, hein? Um, dois, três, quatro, cinco. Essa menos, essa é 5.
Ih, rapaz, será que vou ter que usar o... Sorte! Sorte danada! E agora, onde que eu coloco essa aqui, rapaz? Vou colocar o lugar que tá mais perto aqui, hein? Se bem que esse daqui tem um só. Vou colocar aqui. Dois... 4, 6. Ai! Ah, não acredito, viu? Deu tempo ainda do filho da mãe queimar um. Vamos lá. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, beleza. Vamos lá, e agora, e agora, e agora. É que a gente vai ter que usar o... Não tem como, esse a gente vai ter que usar. Lá, rapaz, ainda não deu ainda. Nossa. Achei que não ia dar ainda. E agora apurou a coisa aqui, hein? Esse é 5 só. 4. Mais um já era. Aê. Dois, quatro, cinco. Beleza, rapaz. Será que tem como eu tirar? Ah, não. Se eu tirar, ele não volta. É. Vamos ver agora, né? Eita, nossa. Isso que é sorte, hein? Eita, nós. Então, desafio do Egito.